filhota! Você vai se machucar, porra! Tenta, porra! Vem! Vem, bora, fascistinha garota. De merda! Vem! Vem! Bora! Tu vai se machucar, vem! Vem! Ó, degrau, cuidado, cuidado, vem! Vem cá, ó, mais degrau, levanta! Vem! Vem, cuidado, pé, ó, isso! Ah, pega aí ela! Pera, pera, ó, calma, moleque, calma! Olha. Faz gracinha, ai, não! Ô, garota! Cortou, vem, pô! Se a gente cair, tu vai se machucar, eu te largo, hein! Opa! Conseguiu! Te falei! Te falei! Ah, garota! Peraí. Tudo bem? Nossa, tá tremendo. Isso, beleza. Vem cá. Tá estilosão, tá? Boa. Ai, garotinha. Oi! Olha ela! Coisa mais tá ajuizada. Você tá chorando? Ah, menina ajuizada, filha do tá juiz. O menino tá chorando, é? Oh, tadinha. Olha. Olha ali aquela vista ali bonita pra você, tá vendo? Ô, cativeiro com vista, hein? Outro nível, hein? Cativeiro com vista. Super humano, né? Parada. Vamos olhar! Vamos ver se já tem notícia tua. Vamos ver se você vale alguma coisa. Atenção, urgente! Foi sequestrada esta manhã em Brasília a filha do ministro da Justiça e Segurança Pública, Célio Mauro. Os sequestradores exigem a libertação imediata do ex-presidente Luiz Jararaca da Silva. Lula livre! É, seu bundão do teu pai vai ter que ceder! Vitória! Lula livre! O homem explorando o homem é a essência indelével do capitalismo, neném. Você entende que... Cadê? Não existe lucro, meu anjo. Não existe lucro sem expropriação. Entendeu? E essa porcaria desse sistema que vocês tanto gostam, ele não só naturaliza, ele incentiva, sabe? Ele incentiva. Ele cultua a inequidade, a torpeza, entendeu? Recreio. Prato do dia, de todo dia, pão com mortadela. Gostoso. Olha lá, eu vou tirar essa parada aqui. Mas, ó, se comporta, hein, caramba. Socorro! Pai! Socorro! Ô, mozinha, faz o escândalo que quiser. Ninguém vai te ouvir aqui. Socorro, pai! Quero ir pra casa. Assim que libertarem o comandante Lula, assim a gente pensa no teu caso. Meu pai nunca vai deixar isso acontecer. O Lula ladrão não vai te sair tão fácil da cadeia. Garota, você tá pedindo, garota. Ô, companheira. Pera, para. Guarda isso daí, ó. Ela precisa comer, vai. É fome, será? Olha, hein? Primeira vez que você vai comer uma mortadela. Se você tentar qualquer gracinha, eu acabo com a tua raça. Oh, meu Deus do céu, olha só isso. O quê? Por mim, garota. Você passa fome. Você tem noção de quanta gente passa fome no mundo, moleca? Que absurdo, né? Bem coisa de filhinha de papai, ó. Eu odeio pão com mortadela. É? Eu adoro. Vocês vão me matar? Eu duvido. Me torturar muito menos.
e os meus direitos humanos. Ah, não. Agora você vai falar em direitos humanos? Para humanos direitos, à direita? Ah, eu não humano direitinho, você. Onde já se viu, né? Sequestrar a filha do ícone contra a corrupção pra defender um corrupto. Queria que o Ostra viesse pegar vocês. Aí vocês iam ver. Menina, tá louca? Você é maluca de falar o nome desse desgraçado, esse torturador do Brilhante Ostra aqui? Você não sabe o que é tortura, menina. E outra coisa. Teu pai não tem moral pra falar de corrupção, não, tá legal? Porque ele tá trabalhando agora no pior governo, um governo cheio de bandalheira, cheio de miliciano. E aí, você não viu o Intercept, o jeito como ele conduziu as paradas? E outra coisa, lembra do Banestado? PSDB? Brindeiro arquivando? Porra, teu pai é legal pra caramba, viu? Vocês falam dos outros, mas não passam de dois bandidos. Terrorista! Ô, garota! Pô, nós deixou a porta aberta, caralho! Pô, tu que não fechou essa merda! Ai, corre, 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 corre! Pai! Pai! Socorro! Socorro, pai! Cala socorro, a boca! Me ajuda! Cala a boca, garota! Pai, não solta o Nine Fingers! Não deixa esse marginal vermelho sair! Não deixa, pai! Vambora, vambora, vambora! Vem! Pelo amor de Deus, tu é chata pra caralho, para com isso! Não! Não! Filha da... Desgraçada, olha, não tem mal de estupido, velho! Peraí, peraí! Nossa! Ela acha o quê? Que o pai dela é o super-homem, é isso? Essa tonta do MBL chamou o presidente Nine Fingers. O que você acha que ela merece? Nine Fingers, ele caiu o cu da bunda, né? Olha, então porque já que a gente tá com a faca e os dedos na mão e a tesoura, a gente pode fazer ela virar Nine Fingers, né? Acho bom! Sabe, mandar aí pro correio? E aí, seu papai, mas a gente não tá blefando, não! Olha os dedinhos! Vocês não conhecem o meu pai! Ele nunca vai libertar! Fizeram muito mal e me raptaram! Oh, você acha? É, você acha? É, me fala, por que que a gente fez isso? Porque ele vai mandar o exército, a marinha e a aeronáutica atrás de mim, tá? Isso não vai ficar assim, não. Basta ele soltar o comandante Jararaca, que a gente deixa aí, galera. Vai, lê, porra. Pai, eles não estão de brincadeira. Se o senhor não mandar o Nine Fingers pro exílio, eles vão arrancar meus dentes todinhos. Um por um. O senhor não pode deixar isso acontecer comigo. Vou me deixar banguela, eu vou ter que usar dentadura pro resto da vida. Quando acabarem os dentes, vou passar pras unhas, depois pros dedos dos pés, das mãos, orelhas. Esse é o plano deles. Os olhos vão ficar por último, mas eu não quero ficar pra sempre cega, pai. Além de banguela e mutilada. Deixa o Lula ladrão ir pra Cuba, pra Venezuela, que de lá ele não vai poder se eleger pra 2022. Agora chega, e o senhor garota. Vai ser o presidente do novo Brasil. Ah, vai ser porcaria nenhuma, é Lula livre! Aí, Túlia! Celebridade você agora. Todo mundo ligado em você. Nossa, mandou bem, menina. Olha só, companheira. Essa performance da garota aqui vai fazer o pessoal realmente acreditar que a gente é capaz de cortar ela em pedacinho. Não é, não são? Pô, claro que não, tá louca? Garota, a gente só não podia deixar o presidente morrer naquela masmorra sem ter feito nada. Nine Fingers é o líder da maior organização criminosa da história. Todo mundo já sabe, ninguém vai acreditar que ele é um santo. Então não adianta, né? Olha só, não adianta o negócio da Vaza Jato se o pessoal ainda vai acreditar que o Lula roubou um apartamento que não é dele e que roubou o quê? O sítio do meu amigo, gente. Ah, que horror, né? É o quê? É o quê? É pra não dar o braço e torcer? Que passou a vida inteira caluniando o inocente? Ai, pra vocês ninguém presta que não seja comunista. É isso aí. Ah, depende, tem umas pessoas. Ah, companheiro. Ah, realmente, né? É meio difícil. Não tem nada que eu possa fazer, assim, na minha posição. A não ser determinada milícia, desculpa, a polícia.
que atue com todo rigor. Todo rigor. Contra os algozes. Que puniu os algozes da minha filha. Voz escrota, é? Minha filha. O covil de vocês vai ser rastreado, tá? Só questão de tempo. Meu pai não brinca em serviço. Vocês mexeram com o cara errado. Ele vai mandar vocês lá pra ponta da praia. Ah, não acredito, companheira. As expressões que essa moleca usa. Olha, a mesma coisa que o Pum Solário falou que ia fazer com os marginais vermelhos. Ô, fascistinha. Vocês vão pro Beleléu. Nesse caso, você vai junto. É, pro Beleléu e pras cucuia. Opa, peguei atendendo no saco do panda. Alô, comandante? Como assim, comandante? Acabei de ver, ele acabou de falar, de dar uma entrevista tão rápido. Porra, o maior regão mesmo. Valeu, valeu, comandante! Lula livre! Papai amarelou, olha! Ah, amarelou! Amarelou? Exílio, exílio! Ah! Lula no exílio! Vitória! Lula livre! E atenção! Plantão de notícias extraordinário. O ex-presidente Lula emitiu nota da sala de onde está detido na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba, em que se recusa categoricamente a deixar a prisão em troca da libertação da filha do ministro Célio Mauro, o ex-juiz que o prendeu. Para pôr no poder o pior brasileiro de todos os tempos, um lacaio do imperialismo estadunidense, foi que me encarceraram arbitrariamente. Mas eu jamais aceitaria ser beneficiado pelo sequestro de uma jovem, que pode até me odiar por causa de seus pais e querer que eu apodreça na cadeia. Eu, ao contrário, faço um apelo aos corajosos companheiros que arriscaram suas vidas por minha causa, que libertem a filha do Mauro e desistam da luta armada em prol da militância democrática. Entrem para um partido político e batalhem infatigavelmente por suas ideias. Mas violência é inadmissível. Vamos deixar a violência para os que vivem dela e para ela. Os milicianos fascistas, que não respeitam a democracia e odeiam todos os que não são fascistas como eles. Agora eu quero ir embora. Vocês escutaram o Jararaca? Ele mandou me libertar. É uma ordem, companheira. Perfeitamente, companheiro. Ai, tenho meus motivos pra comemorar. É, né? É. Você preservou o dedinho, né? E os lindos dentinhos, né? Sem falar na liberdade. Viva a liberdade! Enquanto isso, o presidente tá encarcerado injustamente. É, não percebe, né, que o povo brasileiro tá na mão de fascista, não é? Essa moleca não pode sair daqui ilesa. Nossa, eu acho que é uma ponderação bem sensata, companheira. Não é, companheira? Não, vocês não vão desobedecer o Jararaca. Não, não vamos, não. Não, não, não vai pra trás! Me deixa em paz, me deixa em paz. Me deixa em paz, é? Pode deixar que a gente não vai cortar o seu dedinho, não. É, também. Sabe outra coisa? A gente não vai quebrar seus dentes. Não. Ah, eu já sei! Por que que a gente não escreve Lula livre na testa dela? Olha, Lula livre. Eu entendo. Porque nem aquele filme louco lá, Bastardos Inglórios, na testa, que né? Que nem aquele fascistão que botou na cabeça do moleque. Ah, é, né? Ladrão vacilão? Ladrão vacilão? Ah. Aí, quem é vacilão não, aqui? Quem é vacilão não, com a tesoura agora? Não. Com a quem tesoura é vacilão não. Agora? Quem é vacilão? Quem é vacilão? Aê! Coisa linda! Tá muito bonitinha!